Olá meninas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Meu nome é Ivani Rodrigues, para quem não me conhece, quem está chegando agora, e hoje eu vim com uma sobremesa super fácil, deliciosa e que você vai aprender a fazer. Fica aí comigo. Servir também no copinho. Essa é a receita, eu espero que vocês tenham gostado.